saber o nome completo do senhor, a sua data de nascimento e aonde o senhor nasceu. Oi, rapaz, eu sou São Carlos Sérgio Milano, nasci aqui em Franca mesmo, né? Minha data é 4/4/60. O senhor nasceu aqui em Franca, mas o senhor nasceu na roça ou na cidade? Na roça, rapaz, quer dizer, na parteira foi lá, minha mãe falou que não foi na parteira. Não só eu, meu irmão mais velho, eu e o outro mais novo. Os três foram nascidos na roça mesmo. Entendi. Roceiro até mandar os dias. Se o senhor tá lá no centro da cidade, não sabe voltar para trás. E a casa que seus pais moravam, era dele lá? Como é que era o sítio? Era do meu pai. Não, na verdade não era do meu pai, era do meu avô, né? Porque casou e acabou ficando na fazenda, entendeu? Então eu morava na casa do meu, na fazenda do meu avô. Que tamanho que era lá? Ixi, é grande a fazenda. Ela dá mais uns 200 alqueiros. Porque naquela época era fácil comprar terra. Terra era barata, né? Eu comprava do compadre, pagava daqui um ano, pagava não sei o quê, não sei o quê. O povo adquiria. Hoje as coisas mudou demais, né? Entendi. E a casinha lá, como é que era? É, a casinha simples. Casinha, eu lembro uma coisa que me marcou até hoje, que fogão de lenha. A única casa que tinha serpentina, que nós tomávamos banho na água quente, era nossa, você acredita? Serpentina? Serpentina. Como é que funcionava? Funcionava, um fogão a lenha, e dentro passava os canos da caixa d'água, né? Acendia o fogo para fazer a janta, a água esquentava e ia lá para tomar banho, a água gelada, ela subia. E o senhor falou que a casa era simples, mas a parede já era tijolo? Era tijolo lá, já era tijolo. Já era tijolo. Era não tinha forro, era só telha, entendeu? Telinha, qual telha que era? Aquela telinha comum, né? Aquela antiguinha, né? Aquela redondinha? Aquela redondinha, eles falam, caixa de tatu. Entendi. Antigo. E o chão? O chão era... Não, já tinha o piso de cimento, vermelho. Minha mãe passava cera Senap, eu lembro, na época, sabe? Cimento queimado. Cimento queimado. Entendi. Cimento queimado. E você lembra o que vocês comiam na época de criança? Lá, o que era? Fabricava quase tudo lá, né? Buscava alguma coisa na cidade. O principal, que não tinha. O que o pai plantava lá? Plantava de tudo, naquela época tinha colônia, né? Então, a horta grande, na horta você achava de tudo, lá, cebola, muito alho, couve, abóbora, sempre. Tinha uma feira, tinha na roça. O arroz só que comprava ou não? Não comprava também não. A única coisa que comprava era o açúcar mesmo, né? Que gordura tinha lá também, o açúcar que comprava também, um pouco de sal. E eu lembro até hoje, quando eu comecei já maiorzinho, uns 10 anos, já comecei, me mandava ir na Franca buscar aquelas peças de roupa, sabe, pra fazer. Eu lembro que eu comprava na casa do Dorama, ali na estação. Comprava, eu não sei o nome mais, Brin, acho que era Brin que chamava, pra fazer roupa pra fazia mais. Comprava um tecido e servia pra todo mundo. Pra todo mundo. Você não chegou a vestir roupa de saco de açúcar, não? Usou, chegou sim, a fazer. Usou. Mas você diz, hoje, antigamente as cuecas eram feitas de saco de açúcar, né? Saco de açúcar. Saco de açúcar, é. E banheiro tinha na casa? Tinha. Tinha banheiro. Um privada? Era privada. Como é que era? Ué, um buraco, né? Com a portinha, ela sentava lá dentro e precisava ir embora. Também tinha um biniquinho do lado da cama também? Tinha. Todo mundo tinha um biniquinho? Era costume, todo mundo tinha, né? Não tinha banheiro, né? Entendi. Entendeu? E taioba, caruru, essas coisas, você lembra de comer essas coisas que é do mato? Não, só taioba. Acha... Caruru nunca gostou desse tema, mas minha mãe fazia também. Taioba, caruru, aquele da meio do café. Serraia. Você tem uma mente boa, caboclo. Tem. Eu assisto esses vídeos aí, eu fico... Serraia, Mas é o brotinho da abóbora que vocês comiam. A rama da abóbora. A rama da abóbora. Não, o biquinho da rama. O biquinho da rama. É. Biquira? Não. Com biquira. Eu acho que é isso mesmo. Acho que é esse nome com mesmo. Com biquira. Comia. E o pai? O pai, além de plantar pra vocês, comida pra vocês comerem, ele plantava outras coisas? Eu trabalhava com o que, aliás, assim, então, o ganha-pão dele? Não, ideia. Nós pegou, quando eu fui criado junto com meu pai, nós pegou o ritmo deles, entendeu? Era café e leite lá. E porco, essa coisinha de roça, coisa de roça. E ele vendia café, vendia leite. Vendia café, vendia porco, galinha, frango, demais, né? Foi mantendo a gente crescendo, foi crescendo esse ritmo. Nós continuamos fazendo até hoje. E na época que você começou a trabalhar com quantos anos? Nossa, eu com 10 anos, eu já vendia galinha na rua. Eu tinha um cavalo com uma carrocinha, 10 anos eu vendia galinha, pimenta, bode, até sabuco, nós caçávamos o sabuco do milho, eu vendia o sabuco para as mulheres na cidade. Vendia pra que lenha. Que usava isso? Lenha. Para que eles usavam o sabuco? Acender fogo aí. Ah. E muita gente usava o sabuco para fazer brasa, passar ferro, passar roupa. Entendeu? Que coisa interessante. Usava aquilo lá, o sabuco. Eu sei que era eu e só eu que ia, meu irmão não ia. Eu ia na Vila São Sebastião, tinha um amigo meu, nós ficávamos o dia inteiro vendendo galinha na rua.
Pois eu lembro até hoje, nesse dia eu comentei ainda com meus filhos. A criança acabava tudo, duas horas da tarde eu vendia tudo. Aí nós passávamos um botequinho, quatro tomates, três latinhas de sardinha, e agora lá, o homem cortava dentro da bacia. Fazia alegria. Fazia aquela mistura, nós comia armoço. Que delícia, nós. Hein? Eita, você volta pra lá, rapaz. Que saudade daquilo. Oh, mas uma guaranazinha, quente, que nem em janeiro não tinha. Esse o senhor considera que é um dos primeiros serviços seu? Foi. Depois eu continuei. Na lavoura você trabalhou também? Trabalhei também. Pro seu pai? Meu pai. Sempre pra ele. Sempre junto. E o senhor sabe dizer assim, o senhor lembra se naquela época o seu dinheiro era seu ou ele que administrava? Não, era ele. Mas só tem um detalhe, era ele que administrava. Só que ele nunca deixou nós sem dinheiro, você acredita? Toda vez que ele falava assim, ele não, minha mãe. Ela falou, não, vocês podem ir na cidade 100 vezes, o modo de dizer. Mas vocês vão com dinheiro no bolso. Nem só precisa gastar nada, mas você não anda sem dinheiro. E sempre nós temos dinheiro no bolso, sempre. Não era muito, é claro. Mas os trocos sempre teve. Precisava de uma necessidade, você estava com o dinheiro ali. Estava, sempre teve, graças a Deus. E calçado no pé? Não, nós sempre teve. Você lembra quando foi a primeira vez que você pôs? Não, não lembro, não. Mas sempre teve, viu? Não foi que calçado, um cinto, uma chinela, uma botina. Sempre foi botina e um sapatinho, mas é muito difícil. Mas era botina mesmo, né? Porque diz que antigamente o povo andava muito descalço, né? Descalço. Aí, às vezes, quando ia pra algum lugar diferente... Aí é, não, eu não peguei assim, meu pai já tinha condições. Os meieiros lá, muita gente andava descalço. Só descalço. Mas meu pai já punha botininha pra gente. Entendi. Não é que ela, como diz, um irmão ia sempre pro outro, até acabar, entendeu? Passar pro outro, ia apertando, passar pro outro e ia. Mas sempre teve, graças a Deus. Ah, que bom. Sempre teve. E o senhor lembra, assim, o senhor tinha algum sonho quando o senhor era criança? Eu queria ser militar. Militar? E eu tive essa chance, quando eu fui fazer o tiro, e joguei fora, você acredita? Eu aqui em Franca, quando eu fui alistamento, nós em 12, nós fomos pra Pirassununga. Do palhaço aqui, voltou pra trás. Você acredita em Dos mesmo? 12 teve oportunidade, senhor. O que é que fez o senhor ficar pra trás? Não sei, eu acho que tanto saudade do meu pai e da minha mãe, nós fomos criar tudo junto. Dentro de uma casa só, sabe? Quando eu fiquei sozinho, fiquei perdido aí. Eu nunca sabia que era isso. Nunca passeou, nunca fez nada, sempre ali junto. Você tira e fica 15 dias, mais de 15 dias em Pirassununga. Eu fiquei doido aí. Deu um desespero, queria ver meu pai e minha mãe. Pra mim eu tinha morrido largado pra trás, entendeu? E aí o senhor veio embora? Vim embora. Então o seu sonho era ser militar? Era militar. E aí de lá pra cá, depois que você trabalhou pro tiro, o que você fez da vida? Depois eu vim pra roça da meu pai, depois eu casei, comecei a ter minha família. Depois nós compramos um sítio lá no Rifaina, fui pra Rifaina. Fiquei 15 anos no Rifaina. Depois nós assistimos que tava à venda. Esse aqui? É. Aí nós vendemos no Rifaina e compramos aqui. Então o sítio do seu pai não tinha nada a ver com aqui, não? Não. É outra fazenda lá na frente. Você tem um irmão que mora por aqui também, né? Meu irmão tá ali, do outro lado ali. Tem outro sítio ali. Eu achava que aqui era tudo de vocês já, da época do seu pai. Não. Quando que eu via que ele morava aqui pertinho. É, né? Não, de lá tem um, aqui tem outro. Só tem Entendi. Um tio aqui no meio do sítio. Ah, então faz uma divisa. Tem. Seu irmão, seu tio e o senhor. Isso. Ah, bonito, entendi. E aqui hoje, eu te perguntei aquela hora, mas não tava filmando. Aqui hoje, como é que é a sua lida? Como é que o senhor toca a vida aqui com o que, que é seu ganha-pão, digamos assim? O meu ganha-pão é um projetado de café que eu arrendo, né? Eu tenho meu café, eu arrendo uma parte, um pouco de leite. Eu consegui comprar duas casinhas de cidade, tem meus aluguelzinhos na cidade. E eu venho um carneirinho aqui, um cabrito ali, um ovo, leite, e vou levar na vida. É aí. Não quero mais que isso, não, porque não adianta, né? Quem mora na cidade não precisa de. Na roça não precisa de muito, conta, né? Não, não chega boleto igual não, chega na não, cidade, não, né? Não, não. Só que elas vêm aqui também, viu? Vem. Acaba chegando. Acaba chegando. O senhor cria que tipo de bicho aqui? Então, os carneiros, né? As vacas. Um pouco de porco, cabrito, galinha, marreco, ganso. É tudo para venda e consumo. Isso. O consumo é o seguinte, primeiro consumo, né? Uhum. O que sobrou você vende. Ah, vende a sobra. Aí, vende a sobra. O alimento é o primeiro, né? Entendi. O alimento é o primeiro. E vocês produzem algum tipo de laticínio, de queijo, alguma coisa para vender? Não, não. Não processa, não. Só vende o leite mesmo. Quando você era criança, você lembra do que vocês brincavam? Rapaz, olha... Aqueles carretel de linha da minha mãe costurava roupa pra nós, né? Nós amarrava uma gominha nele, fazia picar os piquinhos nas rodinhas daqueles carretel, fazia brincar de tratorzinho. O brinquedo que nós tínhamos, laranja, punha chifrinho nelas, né? Cabinho de vassoura pra fazer o cavalinho.
E rodar pneu, a ideia. Pegar um pneu velho careca rodando como fosse um carro. Olha. Rapaz, as brincadeiras. Mas era o que nós tinha, né? Era aquilo que nós tinha. E jogava bolinha de gude, essas coisas, né? Estilingue e armarapuca, né? Naquela época. Pegava, pegava passarinho pra comer, né? Pegava passarinho. Eu também passarinho. Peguei um pouco dessa fase aí. Peguei, pegava naquela época. Mas, pegava pra comer também, não era pra vender, não. Tem que pegar uma juriti, uma pomba do bando, né? Opa, o armocinho já tá garantido, né? Quando vocês ficavam doentes na roça, o que vocês faziam? Sempre meu pai ia levar nós pra cidade, né? No pronto-socorro, né? Mas na roça não fica muito doente, não, viu? É. Tinha muita raiz, minha mãe sabia muito remédio. Minha avó morava do lado, uma pessoa já que veio descendente de espanhol, sabe? Sabia muito remédio caseiro, né? Então ia na cidade quando tinha outro jeito mesmo, né? Mas fazia lá mesmo os remédios. E o senhor lembra de alguma coisa que o senhor tomava? Para algum tipo de doença? Só. Não, para doença não. A mãe gostava de dar para nós. Biotônico, Fontoura e calcigenol, não lembro disso até hoje. Que era coisa da cidade. É da cidade. Mas e coisa de roça, assim, arrancar um ramo de alguma coisa? Mandar... Sempre fazia garobinha, eu tinha um problema na boca, sabe? Eu também fazia daquilo lá. Garobinha, o que é isso? É uma garobinha pequena, você arranca a raiz dela. Ah, gabiroba. Não. Não é gabiroba. Garobinha. É. Da raiz amarelinha. E hoje, eles fabricam purificador de sangue com ela. Olha. Então o purificador de sangue não usava aquilo lá. Dor de ouvido. Dor de ouvido é aquele dente de alho, né? Põe dor de dente de alho na colher, macetava, se esquentar um pouquinho, punha. Dentro do ouvido? É, mas gotinha, coisa pequena. Ah, daqui a pouco não tinha mais nada. E a mãe tinha alguma mania de benzer, assim? Não, minha mãe estômago, não. Estômago, nada? Não. Se tinha benzedor lá perto de vocês? Tinha, perto tinha benzedor. E aí? Belmira, chamava Belmira. E vocês chegou aí nele alguma Cheguei. Vez? Cheguei. Eu não, nós levava meu irmãozinho mais novo. Teve... Uma passagem boa de ter levado e ajudou? Ajudou. Como é que foi? O que tinha? Antigamente o povo tinha muita fé, né? Hoje fala em benzedeiro, acho que é bobeira. Bobeira. Mas assim, o seu irmão foi curado o que dele? Meu irmão não chegou a curar. Porque ele tinha problema de rins na época, sabe? E logo ele faleceu. Uhum. Mas tentou muitas vezes. O senhor falou do seu irmão que faleceu. Seu pai teve quantos filhos? Três. Três. Eu, meu irmão que tá ali, esse novinho morreu com 11 anos. Olha. 11 anos. E... Aí o senhor veio pra cá, casou, o senhor Isso. teve filho? Tem quatro. Mas ninguém vem aqui. Nem os filhos? Não. Nem... E a sua esposa, o senhor não... Não, o senhor eu, é separado. Da minha esposa separei, né? E depois arrumei mais outro, não deu certo. E eu continuei sozinho. Entendi. E aí dos quatro filhos, o senhor tem neto também? Tem duas meninas. A moçona e uma meninona já. Já é grande. De grande. Entendi. Tem duas. E como é que é a sua rotina aqui, quando o senhor acorda? Você fala dia a dia? É. Ué, levantar 4:30 da manhã, fazer o cafezinho, né? E pôr dentro é o leite, trato cigadinho, põe o trator, vai pro café, ou vai plantar um pé de milho, e acaba passando o dia, você nem vê a tarde, você tira o leite outra vez, daqui a pouco eu vou começar outra vez já, e amanhã é outro dia. Eu sempre tenho alguma coisa pra fazer na cidade, buscar uma ração. Amanhã também tem que ir na cidade. Entendi. No cartório, resolver uns problemas lá. Você fala que não tem bolho, mas tem que ir lá, véio, tem que resolver os problemas lá. Amanhã tem que ir na cidade. E o senhor acha muito cansativo a vida na roça? Não. Não acho. Não acho. Eu já viro, eu acho que eu saio daqui, eu morro rapidinho. É verdade. Um dia pra trás eu dei uma saída. Nunca fiz isso na minha vida. Fiquei uns 7 dias fora. Oh, rapaz do céu. E onde você viu que você foi fazer? Não, eu arrumei uma namorada. E ela lá de Minas Novas, lá. Nossa senhora, preciso. Daqui lá deu 1.200 quilômetros. Rapaz, onde que você arrumou essa namorada? Sua namorada é o seguinte. Internet? Não. Aqui tem café. Sei. Há uns mais de 10 anos atrás, ela veio apanhar café aqui. Eu conheci ela aqui. E foi boa, essa mulher casou com outro. Foi, eu também vi outros problemas. E logo, vai uns 2 anos atrás, ela me encontrou outra vez, você acredita? Olha. E hoje ela mora em São Paulo, né? Ela fica uma semana aqui e uma semana lá. Ah, ela te chamou você pra passear. É. E aí, como é que você fez aqui? Aí eu arrumei um rapaz pra tirar o leite pra mim, né? E pegou o carrinho ali, nós sumiu. Rasgou. É. Rapaz, você manda deixão. Não tem costume, você não chega, né? Nada chegando. 10 horas de viagem ou mais? 10, rapaz. Deus me perdoe. É longe demais. Você anda 1.000 quilômetros na pancada. Não, na verdade foi 1.150. Lá aqui. Você lembra direitinho? Tô chegando, tá. Que chegando, o quê? Só rodando. Falei, nossa, o que eu vim fazer, gente do céu? Já nem encadeando leitinho, né? Tratando aqueles cabritos lá.
Ela foi nos, na casa dos parentes dela, né? Ela foi apresentar você pra turma. E voltou pra trás. Voltou pra trás, você não via a hora. Nossa, eu cheguei aqui, eu fui de carro pra lá, eu falei, nossa, já tô dentro de casa. Deu vontade até de deitar no chão. Só que é um povo bom, os mineiros, né? Mas é, mas a viagem é gostosa pra ir, mas pra voltar... Pra quem tem costume. Uhum. Eu falo assim... Igual eu falo pra você, você fala assim, uma semana é andar. Pega você, eu sei que você não tem prática. Claro, você deve ter experiência, mas não tem prática. Uhum. Uma enxada uma semana pra você ver. Você tá doido. Hã? É a mesma coisa pra mim, aí. É, mas é isso mesmo. Você fala, não, mas nunca vou essa semana, não aguento se empurrar esse trem mais, não. Mas é isso mesmo. E aí... Aí eu, foi a única vez que você saiu, mas é. A sua vida é aqui mesmo, então. É aqui mesmo. Não adianta, né? Não, é aqui mesmo. Dia a dia, aqui é uns dias. Antigamente, meu pai falava, meu avô falava. Ó, meu filho, serviço, espera no serviço. E o homem, que é homem, trabalha de sol a sol. Só que agora inverteu. Nós aqui é de estrela a estrela. Eu saio 4h30 dentro de casa e volto 8 horas da noite. Uhum. Não é quando o sol nasce, não, quando não, o sol já, põe, já, né? Já foi. Agora é de estrela a estrela. Entendi. Sai escuro e volta escuro. É. E pra quem tá com vontade de mudar pra roça, assim, o que, que você fala? Não, se tiver vontade e gostar dela, né? Porque vir pra passear é uma coisa. É tudo bonitinho, né? Tudo novo. Agora amanhã é a mesma coisa, depois é a mesma coisa. Eu quero ver se o peão é macho aí. E tem sábado, domingo, feriado? Como é que é? Isso não existe. Não, isso não existe. Pode arriscar tudo do caderno. Arriscando. Não tem nada. É 31 dias por mês, é 31, acabou. Não tem conversa. Não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado. Doente, as vacas tem que tirar leite, os bichos tem que tratar. É. Não cozinha tem... pode deixar para arrumar amanhã, mas o curral não pode ficar sem comer. É isso aí. E o senhor lembra na época do seu pai que se tinha aquelas folias de reis, festa de São João, essas coisas? Lembro, que era? Lembro. As folias de reis iam de fase, em casa, né? Passando, que o pessoal cantando, pedindo as ofertas, né? Vocês gostavam? Gostava. Aquilo pra nós era tudo aí. A coisa que nós via na vida, aquilo aí. Não tinha mais nada pra ver. E aonde? Televisão não tinha. Depois que nós fomos pra cidade, apareceu a televisão, mas... via falar, né? De televisão. O que que você... Radinho, né? Zé Rasteiro. Ah, foi... e rádio? O senhor foi ver rádio com quantos anos? Não, eu sempre teve. Minha mãe teve aquele sempre. De madeira, assim, ó. Aquilo eu via, escutava aquilo lá. Não entendia quase nada também, né? E os vizinhos vinham pra ouvir também? Ouvia, ouvia. Você disse que eles juntavam, né? É, pra ver, é pouca gente que tinha, né? Você lembra algum programa que você assistiu? Zé Rasteiro. Zé Rasteiro. Eu lembro até eu tinha uma novela, eu não lembro as novelas, no rádio. Aquilo ficava doido pra esperar que tem, né? Pra ver. Saber qual que era o próximo. Não, aqueles barulhos que eles faziam, eles achavam que ia batendo uma lata lá, alguma coisa desse tipo, né? Eles estavam encenando lá, né? E nós acreditando em tudo, né? Deve ser muito interessante ver como é que eram as gravações, né? Porque eles faziam o som direitinho, né? E dentro, rapaz, você faz pura verdade aquilo, né? Parecia que você via, né, o que estava acontecendo. E... aí, olhando depois, sabe, foi na cidade, né? Teve uma novela daquelas, acabou que morreu. Pois eu, na televisão, eu tava vivo. Falei, mas que inferno. Mentira, né? Vai ser bom pra meu Deus do céu. Pior, quando eu era moleque, eu pensava a mesma coisa. Acreditava em tudo, né? Ah, e você lembra de arte que vocês faziam quando era criança? Não. Não tem muito tempo fazer de brincar. De arte, né? Arte. Tinha muita colônia, mas é aquilo que eu te falei, né? Aquelas brincadeirinhas de roça mesmo, né? Pico esconder. O pai não era bravo com vocês, não? Não, não. Tinha negócio de pegar vagalume, pôr dentro da latinha, não sei. Os dois com os tição de fogo, né? Para o vagalume vir. Aí, sabe uma brincadeira que eles faziam? Foi que eu lembrei, você me fez lembrar? Os coiceiros das porteiras pegavam uma mão, faziam uma caveira, né? E põe uma vela dentro. Rapaz, você matar o povo tudo de susto daquilo. É que tinha, você pensa bem. E vocês ouviram história de assombração? Sempre teve. A história, mas nunca viu, né? O que vocês ouviam assim? Você lembra alguma coisa? Assombração, o... Nós chama aquele que rolava dentro do chiqueiro. Ah, esse eu não cheguei a escutar dele. Lobisomem. Esse que era um homem, né? Ai. Como é que é? Não, lobisomem, esse que era um homem muito ruim. Um homem muito ruim, minha noite ele dentro do chiqueiro, rolava umas 3, 4 dele, era lobisomem. A mentalidade que nós tínhamos. É, e ele falava... perigoso, né? Mas vocês nunca ouviram falar de alguém que viu alguma coisa? Não. Só contava, o povo só contava história. Aqui onde está pisando hoje, antes, que era do meu tio antigamente, eles falavam, era muito pequeno na época, que aqui tinha, era assombrado. Assombrado assim. Aqui nesse alto aqui, ó, passava... muitos cachorros latindo e gente e caçador. O povo de longe ouvia. Os
cachorro latindo e corneta tocando, que é trem. Tô aqui mais de 30 anos que eu não escutei nada até hoje. Na época deles, às vezes tinha. Tinha, tinha. Porque ali em cima, tem um lugar ali que era posado de boiadeiro, entendeu? Ali na teu pé de anil, tá lá, no meio do mato. E lá tem um barranco, assim, porque depois virou mata, né? Agora tampou tudo. Mas aqui é a estrada do boiadeiro, ficar nesse lugar. Então ali era o lugar que eles. Diz que tinha uma mina lá, não sei. E aí acho que eles posavam ali, fazia comitivo. Aí a turma ficava, passava a noite ali e vocês escutavam, aí a turma escutava barulho desse. É. Sei lá. E bicho do mato aqui, já veio algum tipo de gato do mato? Não, gato tem, cara. Tem muito, né? Gato, aquelas lontrinhas, pegar galinha. Esse dia passado tinha uma onça que já veio, mas longe. Veio pegar carneiro aqui. A onça? Pegou. Não sabia que pros lados de cá tinha onça. Não, mas vamos só. Agora lá embaixo tem. Você chegou a ver? Vi ela, uma amarelona, muito bonita. Já tava parido, sabe? Os peitos dela tá muito grande. Dá até ir pra baixo. Ela veio pegar carneiro aqui pra levar pros bichos comer. Ciote. Eu já vi muito aqui coelho do mato. Ele tem muito. Vai ver esse café aí. É, foi aí que eu vi. É. Tem muito. Cinzão, grandão. É, muito. Tem. Eu filmei um. Depois eu vou ver se eu ponho no vídeo. Tem. Filmei no meio do pé de café. Tem. Se você sair aí, ó. Você acha aí? Você acha? Eu, quando era criança, eu tinha vontade de caçar esses bichos. Caçar? É. Tinha muita vontade de caçar. Nós pegamos muito piriá pra comer. Piriá. Fininho, sabe? Uhum. Torradinho, uma beleza pra comer. Então, nós tocou nesse assunto. Que na época do seu pai, vocês caçavam? Não. Não chegou a caçar? Meu pai não gostava de arma, entendeu? Não. Não, nunca gostou. A única coisa era passarinho mesmo. Tinha passarinho, que coisa de menino, né? Mas ele não brincava, porque ele falou assim, não, se for pra vocês ficar judiando o bichinho, não pega. Se for pra você pegar, pega um passarinho maior pra vocês comer. Mas eu acho que canarinho rola nisso aí, não mexe com isso, não, pelo amor de Deus. É, não... Deixa andar, deixa voar. Essa educação eu também tive, que não podia matar pegar. Bichinho pequeno. Não. Só matava o grande, se fosse comer. Isso. Porque o pequeno não dava nem carne, né? Sabe o que é com isso? Não. Eu pegava aquelas mais juriticas, mais gordinhas, né? Pra comer. Não era pra vender nada, pra comer. Era o alimento também, pra ajudar um pouco no alimento, né? Ajudava, né? Porque... E tinha muito, viu? Uhum. Tinha muito. Eu casei com a terceira namorada que eu tinha, E como é que era o namoro naquela época? Era diferente de hoje? Não era muito mais, não. Era bem sem vergonhinha já também. É. Danado. Danado já, né? Mas tinha que ficar com o irmão em volta? Como é que tinha, era? Tinha. Não tinha nem que questionar nada, né? Tinha segurança estava do lado direto, 24 horas, né? Tinha aquele negócio de pedir pro pai? Tinha. Pra mãe, né? Mas deu tudo certo. É, e aí... Meus filhos, né? Os filhos hoje é tudo marmanjo também já. Já tem as famílias deles. E vai passando a vida. Hoje, o senhor tem algum plano para sua vida, assim? De agora para frente? Tem. Eu quero ainda trabalhar mais uns 4, 5 anos só. Porque eu quero ver se eu vivo um pouquinho o resto de vida que eu tenho. Curte? É. Não, viver um pouquinho do resto de vida. O que que o senhor fala que é viver a vida? Ah, porque eu minha vida é isso aqui. Eu quero uma vida assim... Não é viver... Não quero trabalhar tanto mais, entendeu? Vou trabalhar, claro que vou. Senão não vou deixar trabalhar nunca. Mas não precisa levantar 4:30 da manhã, segunda, domingo. Eu acho o seguinte, para comer arroz e feijão não precisa muita coisa, não. A gente quer construir um castelo grande para sobrar para os outros, que ninguém, a pessoa que vai pegar, nunca fez nada na vida. Esse que é o problema maior. É. Se meu filho estivesse aqui trabalhando aqui, ó. Pobre, deixava com orgulho. É orgulho. Mas ninguém quis saber de roça. Mas é assim mesmo. Então, já. E aí o senhor pensa que daqui a um tempo o senhor vai começar... O senhor pensa em vender aqui, acabar ou não? Como não é que é? Nunca. Só vai ficar aqui, mas vai ter menos trabalho. Menos trabalho, é. Por isso que eu quero aumentar os cafés e parar com o leite. No lugar do leite, eu vou engordar boi. Entendeu? Entendi. Vou engordar boi, engordar carneiro. E isso aí que eu quero fazer. Eu tenho vontade de colocar uma granjinha de frango também. É. O leite não, deixa eu quero parar. Eu vi que o senhor tocou no assunto do engordar o boi, o silo lá, eu vi que o senhor jogou a parte de cima que é mais escura fora, por que que faz aquilo? É a umidade, né? Vai suando, ele apodrece um pouquinho a casca por cima. É igual tudo você perde, você chupa uma laranja, você joga a casca fora. Uma banana, você joga a casca fora. O arroz, você vai descascar, você joga, entendeu? Então a umidade sobe ali, ele não pode dar pra vaca, se não, der. Não pode dar. E se der aquilo lá que bota claro, o leigo que não sabe? Não, mas a vaca não vai comer aquilo também não. Também não come. Só se ela tiver passando fome. Ela até come sim, mas que ao contrário não. Eu pego e jogo fora. E quando a vaca fica doente aqui, o que vocês fazem?
Olha, não aprendeu tanto a mexer com vaca, tanto ouvir as outras pessoas daqui e dali, dificilmente não busca veterinário. Nós mesmo já sabemos o que tem, ou você vai lá na loja, ó, isso, tem isso aqui. Já, porque a doença do gado não é uma igual a doença de em ser humano, que relativa a um diferente da outra. É quase a mesma coisa, né? Se comer uma erva, já era. Já era. Não tem mais aqui. A erva veio aqui arrancada na hora. Então... Você vê, você já arranca. Nossa, vixe. Qual que é as mais perigosas? Aquela da sorte um leitinho, tem uma folhinha, umas florzinhas vermelhas. Aquela é muito perigosa. O que tinha aqui, tinha. Aí falou, aqui não tem mais não. Eu ouvi dizer que a vaca morre com erva na época da seca, é claro, porque não tem outra coisa para comer. Mas a vaca consegue separar do capim ainda, hein? Se ela pegar, ela tem que estar com muita fome. Não pega também não. É, me falaram disso também. Não pega. Falaram que se a vaca não tiver fome, ela não vai na erva. Não vai de jeito nenhum. Ela vai porque ela não tem escolha. Não tem outra escolha. É isso aí mesmo. E o senhor falou que não viu assombração, mas o senhor já escutou algum barulho esquisito de noite que você ficou preocupado? Não. O único barulho esquisito aqui até a noite é algum vagabundo tentando roubar. É. Essa assombração que nós temos hoje. Chama-se ladrão. E essa assombração faz barulho, você tem que levantar para ver o que está acontecendo. Lembro de uma história que tinha dois irmãos tá? cortando cana, ele chegou e matou os dois irmãos. Cortando cana para tratar de gado. Mas foi lá em Cássio. Aí pra cá não chegou vim aqui. O do Ramiro. O Ramiro, do bandido do Cartucheiro. E vocês ficavam com medo à noite? Nossa senhora. E naquela época, eu tava na Rifaina. Ilha Rifaina e Cássio, quase uma região só. Eu sempre andei com o revólver na cintura, você acredita? Eu andava de madrugada, o revólver sempre do meu lado. E foi meses e meses. De medo do homem. De medo. Meu avô falava que nessa época aí, tinha em casa, na casa dele lá, era toque de recolhida, né? Escureceu, cai pra dentro de casa, não vai... E bem armado ainda, né? Fica pra dentro de casa, não vai ficar pra fora, não. É o Ramiro mesmo. Que esse cara aí vai... E já faz muitos anos, hein, acabou. Faz anos. Faz anos. Eu não perguntei pro senhor se o senhor frequentou a escola? Opa. Até aqui, mano. Eu fiz até contabilidade. Oi, você fez faculdade? Não. É... Eu fui no coleginho aqui em Franca. Eu fiz o ginásio, né? Depois eu fui pro coleginho das freiras. Fiz contabilidade. E nem o diploma eu não busquei ter hoje, você acredita? Não precisou possuir ele, não. E... Mas o diploma, então, não fez falta pro seu, ué? Não. Mas o conhecimento já bastava. É, mas o que eu queria era militar. Você queria era ser militar. É, eu queria. Sempre tive. Inclusive, meu filho... Quando começou 18 anos, falei, Reinaldo, não estou brigando nada não, mas vai ser militar. E ele foi fazer o exército também, mas como nessa varanda aqui tinha uma brincadeira, a mulher jogava, quando lavava roupa, jogava sabão na varanda. E aí se deitava, metia o pé na porta ali e saía a mil, sabe? Batia a cabeça lá no barranco lá. Nessa saída dele, de pôr os pezinhos e sair, os dedos foram debaixo da porta. Nessa aí os dedos ficou pra trás. Nossa, quebrou a mão. Não, o dedo do pé. Dedo do pé? É. Dois dedos ficou pra trás. E eu vi aquele moleque sanguentado, perdendo sangue, eu fiquei doido, fui embora. Já catei esse menino, quando chegou no hospital, o médico falou, cadê os dedinhos dele? Eu falei, não sei. Volta lá, você busca que eu vou implantar os dedinhos dele. Cheguei aqui, acho que o cachorro tinha comido os dedinhos dele já. Olha. Aí eu fui pro exército lá, não deixaram ele passar, porque tava faltando os dedos do pé. Esse moleque veio embora chorando. Coitado. O senhor falou do bicho comer, do cachorro comer, e eu lembrei do outro gancho. O quê? Na época que o senhor nasceu, era parteira. Era. E aí, o que que fazia com o umbigo? Tava no cochete da porteira, lá na fazenda velha. Cochete? Porteira, coiceiro. No coiceiro, como é que é isso? Porra, não tem aqueles pau grosso que segura no bradias? Os umbigos estão enterrados. Eu, meu irmão, os três irmãos, tá lá. Debaixo do toco? Debaixo do toco, faz o buraco. Pra quê? Aí eu volto ao assunto antigo. Pra firmar você nessa região. Você vai 1.000 quilômetros. Você fica lá. Quando você fica mais velho, você volta no mesmo lugar da sua terra natal. Pra te firmar aqui. Porque debaixo daquele toco ali nada sai. Nada sai. Você tá ali. Que doideira. Eu não sei se é verdade. Mas não, eu. É verdade, sim. Eu não tô fazendo, mas se for em linha reta, os meus inimigos não tá tão longe daqui. Lógico, é. Olha, se for em linha reta. Pega não, um avião, retinho, não dá 5 km aqui, ou 6 se der. Tá aqui não, você tá aqui praticamente. Desde praticamente aí. Mas é interessante, né? Interessante. O que os antigos faziam. Vixe. E... Minha mãe fala até pra gente ficar mais amoroso nas coisas.
Tinha essa palavra, antigamente dava muito essa palavra, amoroso, sabe? Você precisa amoroso naquilo, você tinha um cavalo, você tinha muito amor naquilo, você precisa dar muito valor naquilo. Hoje as pessoas têm umas coisas, parece que não dá nem bola. Eu vi umas galinhas suas que você tem ali, eu não sei se é raça diferente, uma que tem uns pelinhos, umas penujinhas meio arrepiadas. Ah, é. Arrepiada. Branquinha. É galinha, como é que é aquilo? Galinha arrepiada. Galinha arrepiada. É. E aquela, parece que eu vi um galinzé, parece que é de pelo. É de pluma. É pluma? Pluma, não tem pena. Que coisa doida. É tão macia, é incrível. Claro. Interessante. Muito interessante. O senhor queria mostrar pra mim uns bichinhos que o senhor tem lá pra, uns bichos que o senhor tem lá pra cima? Como é que era? Os carneiros? Os carneiros? Cabrito. Cabrito. Ó, esse tá aí. O que que fez o senhor querer mexer com cabrito? Eu sempre gostei desse estranho. É? Ó, e sempre um de leite pra criança. Aqui eu gosto do seguinte, quando tem carne, cabrito parido, tem muita criança que depende do leite lactose. Uhum. Então precisa do leite para os primeiros dias. Eu faço questão de tirar e doar para as crianças. É? Para eles tomar. Olha que bacana. E o senhor, eu lembro de eu vir aqui com meu pai quando eu era mais novo. Ah. O senhor nunca é de usar camiseta, não, como é não, que é isso? Me amarra. Nossa senhora. Pode ser, eu fico doido. O senhor não usa camiseta? Não. Mas os bichos não picam, o sol não queima, como é que é? Ah, queima, o corinho é muito já... fininho, igual corinho de papel de seda, né? Tá acostumado. Tô acostumado. Vem. Olha que bonitinha, coisa linda. Olha aqui. Olha que pretinha mais linda do mundo. Olha ali, olha lá que tem bonito. As crianças vêm aqui, fica doido com isso aí. Chegou aqui, tem uma menininha aqui que se deixar ela mora aqui. É? Mora. Só pra tratar dos bichos. E o. Qual, os outros bichos que você tem, você falou que tem porco? Tem. Vamos lá pra filmar o porco. Eu vou te mostrar um casal de porco que tem aqui. Vamos ver se ele tá aqui no curral. Eu acho que você nunca viu, não. Porco solto? É, ué, já solto. Eu tenho um javali solto também. Ué, cadê isso? Tá no mato. Mas ele vai e volta? Não, eu volto só quando pega uma porca no cio. Olha. Eu tenho um fato que eu vou te contar. Você tem vídeo desse bicho? Não. Não, nem, não tem nada. Não. Que ia ser legal pôr esse bicho no vídeo. Aí eu comprei ele, comprei um filhotinho. Aí ele escapou, sumiu. Vem cá filmar, ó, o rabinho do peixe. Carunchinho, rabo de peixe. E aí, aqui é extinção. Carunchinho, rabo de peixe? É, esse aqui, ó. Presta atenção no rabinho dele. Vem cá pra ver. Olha a carinha dele. Agora você procura pegar o rabinho dele na bunda dele. Olha o rabinho aqui, sabe o rabinho aqui? Ui, rapaz! Olha lá, em cima, ó. Que, como é que chama essa raça? Rabo de peixe. E ele tem uma cara diferente mesmo. É caruncho, rabo de peixe. Toca ele pra cá, vamos ver se. Olha que coisa mais linda do mundo, olha aí. Olha o rabinho nas costas dele. Interessante mesmo. E aqui, ó, a mãe? Não, aqui tá nada a ver, tem outra coisa. Ó, vem cá ver lá, ó. A fêmea. Ah, pra cá. Que eu fecho, né? Olha o rabinho aqui, tá vendo lá? Olha os dois aqui, ah, tá vendo? Tá. Aqui, ó. O rabinho é mais curto também, né? É um rabinho de peixe, curtinho, ó. E os bichos aqui fica tudo juntinho assim, um não morde o outro. Tudo não. Não incomoda? Uma coisa que não combina é cabrito com carneiro. Eles não misturam. Que é aqueles lá de cima com esses aqui. Fica tudo solto e não mistura. E eles parecem, né? Era pra. O que acontece assim se colocar eles junto? Eles não gostam do outro. Não gostam? Não. Acho que o cheiro do bode, o carneiro não gosta, porque tem um cheiro forte, sabe? Ah, o bode tá. Mesmo. Todos esses servem pra comer? Esse aqui não serve pra leite, porque só pra manter os cobertinhos, né? Os carneiros novos. E é bonitinho os bichinhos, né? Olha, filma aí, olha que coisa linda. Bonito mesmo, é diferente. Olha o rabo, olha onde que é o rabo. Quase não tem rabo, né? Quase não tem rabo. E me fala, esses aí você tem pra vender. Você cria, porque aí você cria eles, aumenta e eles vendem. Esse aqui é o seguinte, eu saí, eu vi isso aí, eu comprei na hora. Ah, e é mais caro que o outro? Mais caro. Porque eu já vi falar que tem gente que cria bicho, esses porcos aí na cidade, dentro de casa. É. Quer dizer, mansinho. Cria que nem cachorro, né? Uma coisa. Eu vendi esses dias 3 carneirinhos, assim, ó. Branco e preto pra São Paulo. São Paulo. Pra levar pra lá. Você vende pro Brasil todo, se precisar? Não, eu mesmo.
Mas ele levou para o lugar do cachorro, entendeu? Cabrito? Carneiro. Carneiro? Ovelha. Esse daqui, ó. Levou três. Ah, nós estávamos falando naquela hora de cabrito, carneiro e ovelha. Você pode explicar a diferença? Aqui, tá vendo? Muita gente confunde o carneiro pela lã. Porque na mentalidade antiga que nós tínhamos, eu mesmo quando era pequeno, falava em carneiro, falava em lã, né? Uhum. Cabrito sem lã. Mas hoje esse carneiro deslamado, eu provo para corte, entendeu? Tem um nome a raça dele, esse né? Aqui é, esse aqui é meio sangue. Aqui é branco, lá, cabeça preta, é o Dorper. E esses outros aqui, não é puro, mas é o Santinês. Aí você quando pega o Santinês e cruza com o Dorper, o Santinês ele tem muita perna, muita carcaça, não tem carne. E o Dorper é diferente. Ele é tamanho menor, mas tem carne. Então você cruza os dois, dá um carneiro grande com carne. Ah, entendeu? Então dá tipo um híbrido. Isso, é, realmente é isso. Aquela carneira, a melhor coisa linda lá. A branca? Uma manchada? Tá apanhada, ó. Ela é Santinês com Dorper, olha lá. Olha o tamanho dela. Olha essa preta também. Da pias e carne. Interessante. E a raça do gado seu aqui, qual que é? Girolando. Girolando? É o giro com holandês. E por que você escolheu essa raça? É um gado mais rústico, né? Não dá tanto carrapato, não dá berro. E o que aguenta mais o porrete é ele. O que você cura carrapato? Com o que você faz? Eu tô vendo a... Sabe o que foi isso aí? Ah. O javali. O javali? Ele chegou aqui, ó. Aquela leitura aqui tava no cio. Ele pegou ela. Eu acho que passou perto. Ele não pegou só assim, não. Pegou esse daí e tem mais outro que tá machucado. Se ele pegar, onde que ele morde, arranca pedaço. E o que você faz quando tá machucado assim? Curar ele. Com o quê? Primeira coisa, antibiótico, né? Ele é pecídio, unguento, quando você tava ligeiro, até sarau. Mas tá com praticamente atação. É tudo remédio da cidade ou você usa ainda aqueles óleos queimados, puta? Tu não usava aquilo? Não, é besteira. É muito quente. Ele acaba com o animal. É. Você judia. Coloca. Quando você não tem nada, você coloca. Mas eu evito não usar óleo queimado, de jeito nenhum. A turma usava era o óleo. Nossa, só o óleo queimado puro? Óleo queimado quando o nego vão passar em carrapato e berno. Mas cara, que te dá muito berno, né? Muito cerrado. Não tinha muito cerrado, tinha muito berno. Hoje não tem isso mais. Igual a dois mil berno faz, não tem. Na carrapato ainda tem. Você dá o Ivomec, né? Não precisa nem pulverizar. Cai tudo. E esses tipos de carneiro dá algum tipo de manutenção? Só vermelho. Tem que dar vermelho. Direto, direto. Eu faço. Cada um tem um sistema de trabalho. Eu faço o seguinte. Eu aplico hoje. Hoje. Hoje é dia 2. Daqui 19 dias eu dou a segunda dose. Por quê? Se aplicou hoje, você vai matar o verme vivo. Uhum. Mas o ovo está lá dentro. Você não consegue matar o ovo vermelho. Com 19 dias ele vai nascer. Aí com 20 você dá outra. A outra dose acaba. Acaba. Aí daqui 90 dias você faz o mesmo itinerário. E aí, o senhor faz ainda do sistema antigo, negócio de carne de lata ou não? Hoje o senhor já guarda no freezer? Não, como é que é? Ainda faz ainda. Um pedaço ainda faz. Porque é a minha carne que tem, né? É a carne de lata. Ah, não tem dúvida. Como é que era quando vocês... Matava, tchau, ia pro tacho, né? E ficava lá cozinhando no fogo embaixo, fervendo. Até que você não tira a água total da carne. Tira a água, ficou vermelhinha assim, até desmanchando. Olha, põe na lata, põe com gordura. E põe e a gordura é qualquer gordura que punha? Não, do porco mesmo. Mas de qualquer parte dele? Qualquer ou não? Parte, qualquer parte serve. Porque todos eles soltam gordura, né? Solta. Mas você tira os dois assim, cobre a carne e deixa lá, né? Deixa curtir lá. Mas a pessoa não deixa, não aguenta, né? Chega de tarde, tinha um pedacinho. Tinha um pedacinho. E um pouquinho lá tá no fundo. Então é bom demais. E os cavalinhos? Você parece que tem cavalo, mula? O que, que é aquilo? Não, cavalo não é minha. Minha só com aquela égua de cá e aquela pequenininha, ó. Uh-huh. Só os dois. Agora até aprende de burro também. Mas não usa mais, né? Antigamente eu usava, porque quando tinha café, uh-huh, buscar vaca, usava o cavalo. Vou buscar vaca hoje. Virou tudo café. Hoje não mexe mais. Não, hoje não. Aí a vaca fica perto, você tem um silo. Tem silo, tudo perto, a gente corre. Só que tô esperando, eu vou tirar leite. Ó. Onde é que o senhor planta o seu milho? Ou o senhor compra? Parte lá, eu arrendo, que é a parte verde lá. Uhum. Lá eu arrendo, eu planto milho lá. E aí o senhor planta o milho, né? O milho. Pra cá. O silo do senhor não chega a ter que comprar, não? Não. Eu mesmo faço aqui. Você mesmo faz. Faz. O senhor faz que época do ano? Janeiro? Fevereiro. Vou fazer agora, no mês que vem, outra vez. Vou plantar duas vezes. E... fim de maio, nós tá cortando já. Quando que você começa a plantar o milho? Aí, é o senhor mesmo que planta ou o senhor paga alguém para fazer? Não, nós tem trator, né? Tem trator. Nós mesmo planta. Você planta a vida. Nós planta, nós corta, nós traz, né? Faz tudo. Faz tudo aqui mesmo. O senhor tava falando que o senhor comercializa os bichinhos aí
para quem quiser, né? Isso. É, você quer deixar algum contato seu, se alguém quiser comprar algum porco, algum... Mas é carneiro e cabrito, carneiro, né? Cabrito, não sei. Eu tenho muito contato meus esparramados aí, mas se a oportunidade não pode perder também, não, né? Aí eu posso deixar aqui, pode, no vídeo, eu vou pegar com o senhor e depois o senhor... Se eu quiser uns carninhos para criar ou para comer fim de semana, né? Mas sempre tem. Sempre tá tendo. Sempre tem. E tem outra coisa que o senhor comercializa aqui, tipo esterco de vaca, alguma coisa assim? É muito pouco. Se fosse para vender, vendia tudo. Mas eu não posso vender porque eu preciso pôr um café. Entendeu? Não tô vendendo que comprar. Eu arrumo um pouquinho com um amigo, uma coisa aqui perto. Mas eu nem gosto de vender. Porque eu economizo um pouco de adubo, entendeu? Vai com café, ou senão nós, quando sobra um pouco, joga na roça também para plantar milho. Então o certo não é vender, é comprar mais. Mas nem usa vender, não. Na época do senhor tinha aquelas coisas de mutirão? Ou ainda tem, não, até hoje? Não, não tinha, não. O senhor não lembra disso, não? O mutirão que eu usava era um compadre ajudando o outro, né? Isso, é isso mesmo. Não, muito pouco, viu? Na colônia, quando eu era pequeno, ainda tinha, na colônia. Hoje as colônias nem existem mais, não tem gente na roça mais, acabou as colônias, acabou os meieiros, não existe mais, não. Tem arrendante. Mas as coisas acabam tudo, né? As coisas mudou demais, né? Tá que fala que é bichinho, ó. Os meieiros, mutirão, porque não tinha máquina, né? Uhum. Era tudo braçal, né? Cortar arroz, carregar e bater na banca, aquela coiseira. Hoje, você traz uma corredeira aqui, ela fica dentro do saco guardado. Ele sempre fazia aquele... É um mutirão, né? Então, cada um mandava 3 quartos da família, também tudo grande. 3 quartos de um, 3 quartos do outro, juntava 30, 40 pessoas. Vai lá que comia o milho, o café que fosse. Ninguém perdia nada, né? Não perdia, né? A pessoa parece que fazia questão de ajudar o outro, né? Sentia bem, né? Mas tá certo. Peixe, o senhor tinha uma represinha aqui, tem, não tinha? É? Tem, mas não é minha, não, né? Ah, não é não? Não, eu achava que era. É, mas... Vai lá, se tiver umas 10 pessoas lá... Ah... Vai falar alguma coisa. Que é a turma que vem pescar sem autorização. Não, entra lá e sai, vai embora. Aí o senhor nem trata dos bichos pra crescer. Não, já, tá. O senhor já tratou? Já, demais. Quando eu pus pacu, pus tilápia, pus isso, pus aquilo. Tambaqui. Onde é que o senhor arrumou essa galinha aqui? Eu achei ela muito interessante. Essa galinha foi o seguinte. Eu comprei as galinhas, ela veio junto. Tá? Aham. Aí eu, pois, chocou, saiu o sininho. Ela tá chocando outra vez, né? Aqui a mãe, quer dizer, ela tá, ó. Tá chocando com 10 ovos, ó. Manda aqueles lá. Ela, quando eu comprei, ela veio aqui, botou ela aqui. É pena, tem a peninha também. É, até ela que tirou, ó. Ela tem a peninha. Deixa eu tirar pra você ver. Pega ela na mão aí. Ó. Olha, que coisa engraçada, rapaz. Aqui, ó. Aqui o senhor coloca o trato. É. Esse é o senhor mesmo que faz? Esse aqui é rolão. Como é que é isso? Rolão é a espiga do milho triturado inteira. Entendeu? Com sabão, com milho tudo. E a casca? Vem tudo isso aqui. Para tudo isso aqui. Esse é o rolão. E aí, esse aqui o senhor usa jogar pra galinha? Não, pra as vacas. Pra vaca, aliás. Pra vaca. Esse aqui é o milho também. Esse aqui é o mesmo. Esse aqui, ó. Esse aqui já é o milho sem a palha. Só o milho e o sabugo. Milho e sabugo. Certo. Aqui é... Esse aqui é só palha de milho. Só a palha. E qual que é a diferença assim? Esse não é nada, não. Esse é só a palha. Só às vezes vai servir pra uma horta, alguma coisa, né? Esse aqui é palha de arroz, né? Dá pros porcos. E aí, o que que o senhor usa pra cada um ali? Aquele primeiro rolão lá, a vaca. Eu ponho. Ração, certo? Uhum. Isso aqui é ração de vaca. Uhum. Isso aqui é casquinha de soja. Uhum. E aquele casquinha de algodão. Certo. Algodão, soja, ração e rolão. E sal mineral. O senhor faz uma mistura mais ou menos no oi. É, joga aqui dentro do saco. Põe um saco de cada um. Um saco de cada um. Isso. Joga núcleo, né? Núcleo é sal mineral. Mistura e vai não gostar. Aquela vaca que come mais, que ainda produz mais, vai comer mais. Ração. Agora lá no coxo, lá, cada um como quiser. Mas lá no coxo é uma mistura de cada um, vai um pouquinho para cada um. Esse aqui tá misturado tudo legal. Uhum. Esse aqui é uns 4, ó. Entendi. Esse aqui é uns 4. Aí o senhor mistura bem e joga para ela aumenta a produção. Ó, que eu vou tirar aí, já come. Isso aqui também é bonito. Ah, eu vou te mostrar as duas telas então, hein. Vou te contar uma história de uma dessas cabeças que eu tenho aqui. Como é que comprei, é? Comprei um boi, Cruzeirá. Lindo, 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 lindo boi.
E foi passando, passando. O boi veio para trás, o boi veio para trás, veio para trás. O que, que é vir para trás que o senhor fala? Começou a emagrecer, emagrecer, e o remédio daqui, remédio dali. Não dei conta. O veterinário não dei conta. Ele morreu. Eu não sei o que aconteceu com o boi. Gruzerá. Essa cabeça aqui, ó. Tá vendo? Aí o senhor guardou. Guardei. E essa aqui eu comprei. Vou pôr lá na caixa, em casa. Que coisa linda, hein? Olha aqui. Olha. Era esse aqui que era o Gruzerá. Gruzerá. Não sei se você acredita, se você não acredita. Ah. Você acredita em oi boi, não sei o que, não sei o que. Ah, lógico. Então foi o que aconteceu com esse boi. Lógico. Chegou um candidato aqui, que me comprou, ele contei. Falei, moço, eu não posso vender esse boi, eu comprei esses dias. Vou tirar as produções dele. Não, mas me vende. Falei, não vou vender. Nem nasceu o filho dele ainda, não vou vender. O boi fez só assim. Foi só pra trás. Pra trás, pra trás, pra trás, pra trás. E o remédio, remédio. Não teve jeito. Outra coisa, não morria. Ah, mas aí que dá dó mesmo, hein? Secou, o boi secou. O boi dava umas 25 arrobas, veio pra umas 10. Acabou o boi. Aí ele tava deitado aí, de tarde, chegou um rapaz ali. Mata o boi. Eu falei, eu não mato, eu não tenho coragem. Eu falei assim, eu posso matar? Eu falei, pode. Eu falei, aí meteu um machado nele. Rastei embora, acabou. Rastou, você nem quis. Não, levou lá embora. Depois sua cabeça secou, eu falei, leva sua cabeça dele pra escutar. Não guardava. E esse eucalipto, foi o senhor que plantou? Foi, tudo. Eu vim pra cá, era 30 alqueiros de pasto. Aqui não tinha um pau enfincado. Nada, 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 nada. O senhor plantou eucalipto, café? Café, fez casa, fez barracão, tudo. Não tinha nada aqui, nada, nada. Foi 30 alqueiros de pasto nós compramos. O senhor foi fazendo devagar. Cobra aqui tem? Lá embaixo tem, é coral. Na época do seu pai, negócio de cobra. Se picasse. Cobra, né? Picasse, o que fazia? Olha, esse aqui é uma ia de meter a faca, cortar o pedaço e jogar fora, né? E ajudava? Melhor remédio tem no mundo. Corta, arrancava fora o pedaço? É, ó. Se for, acabou. Fazia assim, coisa... Instantânea. Exatamente. Cortava, bloqueava, arrancava o pedaço e joga fora. Vocês lembram de alguma simpatia pra um lugar que tinha muita cobra? Não. Simpatia com muita cobra, eu não sei. Só sei que uma simpatia que tinha, eu lembro até hoje. Eu era menino. Entrou uma cobra na casa do seu Ernesto, lá na fazenda velha. O que eles fez? Primeira coisa que fazia era amarrar a camisa, né? Dava um nó na camisa, né? Você amarrava a cobra, onde que ela estava, ela parava. Não sei se isso é verdade. Como assim amarrava a camisa? Você não tem a camisa? Não tem as pontas da camisa, vocês abriam a camisa de mãe de coisa, amarrava, bem amarrado, dava um nó bem forte e podia ver dentro de casa. Chegar lá e fazer uma fumaça, podia saber que ela estava por ali perto. Matava a cobra. Não sei se isso é verdadeiro. Mas eles faziam fumar lá. Formiga. O que você faz com formiga? Veneno? Veneno na cara dela. Veneno? Nossa. E as incomoda muito? Nossa, dá prejuízo. Minha coisa é... Veneno, agrotóxico, tudo você usa? Você não... Ó, não tem como você faz. Não podia, mas não tem jeito. Porque... O que você faz? Formiga, você deixar, destrói tudo. Um café, se não usar formicida, você não colhe mais nada. Se você não passar um roundup, mata como esterco, adubo com carne. É ruim eu falar que uso, mas tem que usar, não tem outro jeito. Se faz parte de pôr orgânico, é bom, é ótimo. Hoje com veneno e tudo, ainda está dando problema já. Trator do senhor, parece que ele sabe o caminho de casa. Ei, moço, você fala que é plantio. Isso aqui eu tinha aqui. Eu já vou ter filme dele lá em São Paulo. Eu vi um cavalo daquele na minha vida. Inteligente. Eu não fazia nada. Eu só punha na carroça. Punha na carroça, eu saía ali. E lá no cima, eu abri o cochete e afastava. Sozinho, não fazia nada aí. Fazia lá. Eu carregava e vinha. Chegava aqui, abri o porteiro. O que eu faço, tratorzinho, fazia sozinho. Não, eu vi que o senhor tocou o trator lá, deixou ele vir andando sozinho, eu falei, ixi, esse homem é doido. Não, e o bicho fez direitinho a rota. Você viu lá? Vi. Você sabe o que? A máquina é máquina. Mas se acostumar, ela faz também? É, né? Faz. Uai, eu vi, ué. Faz. O senhor vai lá agora buscar o silo? É, faz. Então, vamos lá. Vou filmando o senhor. Tchau.
pessoal do canal do Chico Abelha, Lucas Pereira Lima de Franca, mais uma vez gravando o vídeo em parceria com o canal do Chico. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E o pessoal da região de Franca, se quiser estar gravando o vídeo aí, entre em contato comigo através desse e-mail que está aparecendo aí na tela, ou do Instagram também. Tá joia? Obrigado e um abraço a todos.